Muito bom dia a todos e a todas, né? Agora uso-se muito isto. Agradecemos esta oportunidade de estar aqui, sobretudo à organização e ao doutor, nosso amigo Bittencourt, que nos convidou a estar aqui presente hoje e mais uma vez, não é? Já estivemos aqui em 2021 e vir partilhar convosco nesta comunicação. As secas e as fomes em Cabo Verde, na iconografia colonial de Cabo Verde, vamos basicamente partilhar convosco o acervo iconográfico do Museu de Documentos Especiais que funciona no seio do Arquivo Nacional de Cabo Verde. O arquivo foi criado em 1988 para recolher, conservar, organizar toda aquela documentação que foi produzida em Cabo Verde antes da independência. Pelas instituições que funcionaram nas ilhas durante esse período. O arquivo é composto por três setores: o arquivo, uma biblioteca de apoio à sala de leitura António Careira e um museu. O museu foi criado em 1991, é composto por quatro coleções documentais: documentos filatélicos, selos, envelopes do primeiro dia de circulação, blocos de selos. Documentos numismáticos, onde englobamos notas, moedas, medalhas e o pano de terra, que em tempos foi usado como moeda de troca. E temos documentos iconográficos, fotografias, postais, desenhos e gravuras, antes e após a independência. Então, é uma amostra dessas peças de coleção, da coleção de documentos iconográficos que vamos partilhar convosco aqui. Essas imagens retratam as secas e as fomes que ocorreram então em Cabo Verde antes da independência. Como disse o Sr. Presidente do Arquivo Nacional de Cabo Verde, a nossa comunicação foi esse documento que estamos aqui a apresentar foi organizado em espanhol, com recurso ao Google, mas contamos com a preciosa colaboração de uma amiga que conhecemos aqui em 2021, a Marie, que é de La Palma, que nos ajudou então na correção desse texto, e o que mostra que este encontro, além de nos permitir partilhar o nosso património fotográfico, ajuda também a criar laços de afetos, de cooperação, quer pessoal, quer institucional, entre nós. Então, as fotografias e as gravuras e as que aqui vamos partilhar. Pode passar. Permitiu-nos então organizar esta comunicação nestes quatro pontos fundamentais. Vamos começar com uma breve contextualização histórica e geográfica de Cabo Verde, que vai vos permitir também no final compreender toda essa situação que aconteceu. Vamos falar das fomes propriamente ditas, de 1580 a 1949. Só vamos fazer referências a duas ou três, porque são vários anos de secas e crises. As principais causas destas fomes e os efeitos que estas fomes tiveram, então, na vida do povo das ilhas. Finalizaremos com umas imagens para quebrar todo esse clima, porque é um tema muito forte, com algumas imagens de Cabo Verde, quando chove, não é? No tempo das águas. O verde que vão ver é um verde que renova, a cada vez que chove, a esperança dos homens do campo, sobretudo em Cabo Verde. Então, o arquipélago de Cabo Verde, como sabem, o arquipélago de Cabo Verde, como sabem, situa-se no Atlântico. Situa-se no Atlântico Norte, na costa ocidental africana. Foi descoberto por navegadores, segundo a tese oficial, por navegadores portugueses em 1460, estando as ilhas desertas. O povoamento teve o seu início por volta de 1462 e começou pela Ilha de Santiago, que é a ilha maior. É constituído por 10 ilhas, sendo 9 habitadas e 8 ilhéus, divididos em dois grupos. Temos aqui um mapa que mostra, dá-nos uma visão mais abrangente da localização das ilhas no Atlântico.
Cabo Verde é uma nação que se moldou na seca e na insularidade. Tem um clima tropical quente e seco. A estação seca entre novembro e julho é mais longa que a úmida, tempo das águas, que vai de agosto a outubro. A falta de chuva tem criado dificuldades imensas, sobretudo no período colonial, e sendo uma das principais causas das fomes e das crises que atormentaram ciclicamente as ilhas e os habitantes durante o período colonial. Aqui temos uma imagem muito forte que retrata toda essa a insularidade, não é, das ilhas, uma paisagem estéril, onde destacamos aqui uma cabra, aqui ao pé dessa árvore, as cabras que, segundo o poeta, que aqui citamos, nos ensinaram a comer pedras para não perecermos. Relativamente ao enquadramento, a situação económica no contexto colonial. No período colonial, a situação económica das ilhas era precária, com exceção de Sal e São Vicente, que eram as ilhas, as restantes ilhas eram ilhas de vocação de produção agrícola, regadio e sequeiro, e também da pecuária. A agricultura de sequeiro, nos meses de chuvas, era a principal ocupação da população rural, cultivava-se sobretudo milho e feijões. A produção de regadio também fazia-se quando havia chuva, aumentava o caudal e então havia muita produção, mas quando não havia, não, isso causava dificuldades. Produzia sobretudo frutas, legumes e cana-de-açúcar, mas eram escassas. Para agravar a situação, os proprietários estavam à mercê da carência de águas e das pragas que devastavam as plantações. Aqui temos um poço, a imagem de um poço, e vê-se à volta tudo seco e árido. A pesca, além de ser feita de forma artesanal, era insuficiente para o sustento das aldeias pescatórias e muito afetada pela ventania. A criação de gado, embora de forma tradicional, era um complemento à agricultura e à pesca. Por sua vez, a atividade comercial era pouco desenvolvida. A produção destinava-se ao consumo. Havia enormes dificuldades em escoar as mercadorias devido à falta de uma ligação regular entre as ilhas e das ilhas com o exterior. Havia uma fraca circulação de moedas, falta de poder de compra, de realçar ainda que nos primórdios do povoamento o tráfico de escravos teve uma grande importância económica no arquipélago. Em relação às indústrias, também eram uma realidade nas ilhas, embora com um cariz familiar, e eram produzidos sobretudo mel, aguardente, sal, peixe seco, sabão, panos, potes, bindes, balaios, esteiras, cordas, entre outros materiais que se produzia a nível das indústrias. Ontem o professor German falou aqui dos movimentos independentistas nas Canárias, Madeira e em Cabo Verde. Em Cabo Verde, e ele fez referência aqui às dificuldades, não é, que se vivia na altura, e nós hoje aqui com esta comunicação comprovamos que uma das causas da luta em Cabo Verde foi então toda essa crise de fome que ciclicamente foi assolando o povo das ilhas. Efetivamente, como afirmara Carreira, nestas ilhas tudo se combina para impor ao homem uma vida dura, difícil e de miséria. No período colonial foram várias as fomes que, provocadas por crises alimentícias graves e cíclicas, atormentaram os ilhéus. Essas crises deixaram marcas identitárias nas ilhas, isto é, a resistência e a resiliência que caracteriza o homem cabo-verdiano hoje, veio dessa época, não é? Hoje o povo cabo-verdiano enfrenta os problemas
com força, garra e busca sempre uma solução por todas essas crises ou dificuldades que nos possa afetar e tentamos sempre ultrapassar com dignidade. As fomes foram anos, então, nesse período, foram anos de agonias, desalentos, de êxito, de mortes, lares abandonados, vendidos para mitigar as fomes, a sede dos homens, das plantas e dos animais. Em síntese, temos aqui a história de Cabo Verde repetida em muitos anos. Isto é uma citação que retiramos aqui de uma publicação de 1950. Porém, nem sempre as fomes atingiram de forma generalizada todo o arquipélago. Havia períodos de relativa calmia em matéria de fomes. As crises podiam ser mais intensas numas ilhas do que noutras. Por exemplo, as de Sotavento, que são de vocação agrícola ainda hoje, foram as mais afetadas. Dentre os vários períodos de fome, realçamos, como disse, de 580 até 1949, são muitos anos, então aqui estamos a realçar estas fomes que ocorreram de 1580, as primeiras, de 1580 a 1583, que vitimaram várias pessoas e fomentaram a imigração para os rios da Guiné. Realçamos também as fomes de 1903 e 1904, que provocaram em toda a província um total de 12.008 mortes, dos quais 10.114 só na Ilha de Santiago. Temos aqui uma imagem dessa fome de 1903 a 1904. Terminamos com as fomes, de realçar as fomes também que ocorreram de 1466 a 1946 a 1949, as últimas com enorme mortalidade nas ilhas e que deixaram marcas profundas na memória dos cabo-verdianos, não só devido à elevada taxa de imigração para São Tomé, em 1947, e por um acidente que ocorreu na Cidade da Praia, que ficou conhecido como o desastre de assistência, que ainda hoje marca a memória dos cabo-verdianos. Temos aqui uma imagem também de famintos desse período de 47 a 48, aqui na Cidade da Praia. E quais eram as causas de toda essa situação de crise que se viveu então nessa época? A principal causa eram as crises alimentícias, a falta de comida. E o que é que causou toda essa situação de carência alimentar? Aqui destacamos as secas, pragas e ventos, a mortandade de animais, a carência de recursos financeiros e a deficitária comunicação entre as ilhas e das ilhas com o exterior. Relativamente às secas, como é óbvio, quando não chovia na estação adequada, motivava graves crises na produção agrícola de sequeiro e regadio. Sem comida, as pessoas muitas acabaram por morrer. Pragas e ventos. Às vezes chovia, crescia a plantação, mas depois vinha pragas de gafanhotos e lagarta, fortes ventos de leste que devastavam então a produção e as plantações, gerando, por conseguinte, fomes nas ilhas. A mortandade de animais. Os animais muitas vezes eram o único meio de sustento que as pessoas tinham, quer para o consumo, quer para vender. E com a mortandade, isso também acabava por provocar fomes nas ilhas. A carência de recursos, às vezes havia géneros no mercado, mas as pessoas também não tinham condições financeiras para adquirir esses géneros para a sua alimentação. Aqui temos uma imagem de habitantes de São Vicente, que ilustra então todo esse período de carência e dificuldade que as pessoas viviam então nas ilhas. Funcionava nas ilhas os serviços de assistência pública, que exerciam a sua ação, sobretudo, na importação de géneros, na distribuição de subsídios, géneros alimentícios cozidos e crus nos postos de socorros, albergues, cozinhas públicas. Faziam abertura de obras públicas, os chamados trabalhos da crise, entre outras medidas paliativas, que eram pontuais,
mas que nem sempre chegava temporariamente e acabava então por provocar também essa situação de crise. Aqui temos também uma outra imagem muito forte de milhares de pessoas que iam aos centros de assistência à procura de algo para não morrerem de fome. Por exemplo, aqui realçamos 12 mil pessoas que foram a esses centros implorando por socorros públicos na cidade da Praia, nas fomes de 1864 a 1866. Temos aqui outras imagens aqui de crianças, adolescentes, também famintas à procura de algo para matarem as fomes. Mais imagens de pessoas famintas que, em direção à cidade da Praia, foram em busca de socorros. Mas aqui na Ilha do Fogo, habitantes da Ilha do Fogo, com crianças à procura também de um sustento para não morrerem de fome. A Praia funcionava como um porto de abrigo, por ser a capital onde funcionava todos os serviços de administração e de assistência. Então, as pessoas de outras ilhas do interior iam à cidade à procura de algo para não morrerem de fome. As fomes que, ciclicamente, quanto aos efeitos, quais foram os efeitos, então, de todo desse período de crise na vida dos cabo-verdianos? As fomes que, ciclicamente, devastaram a Cabo Verde originaram graves e dolorosas consequências para o povo das ilhas, sendo mais violentas numas regiões do que noutras. Aqui destacamos, além de roubos, desemprego, atrasos salariais, inflação e especulação de preços, declínio da atividade económica, realçamos aqui doenças e mortes e a imigração. A miséria e a carência alimentar, conjugadas com a falta de higiene e infecções, faziam com que a população enfrentasse, nessa época, vários problemas de saúde e nutrição, e muitos acabaram por falecer. Temos aqui um habitante da ilha, aqui habitantes também da Ilha do Fogo. Temos aqui uma mãe com seus filhos à procura de algo, aqui refletindo os efeitos, não é? Doentes das fomes nas suas vidas. Temos aqui um outro faminto em direção a um posto de socorro, enfraquecido por doenças e por essa falta de alimentação. Crianças aqui, uma doente, como podem ver ali na imagem, com um pé doente, uma outra agonizada de fome. Esta também é uma criança já morta, num descampado. Nesse aspecto de morte, realçamos aqui então esse acidente que eu fiz referência a bocado, que ocorreu na cidade da Praia e ficou conhecido como o desastre de assistência, que ocorreu a 20 de fevereiro de 1949, quando um muro do quintalão, onde diariamente era alimentada os famintos, desabou, provocando, segundo a estatística oficial, centenas de mortes e dezenas de feridos. Temos aqui 232 mortes e 47 feridos. Temos aqui imagens ao lado de algumas crianças vítimas desse acidente. Temos mais imagens fortes de mães, mulheres e crianças, não é? Que foram à procura de algo para não morrer, mas acabaram por morrer de fome. Mais imagens fortes desse dia. Aqui, mais imagens para o funeral. As pessoas foram embrulhadas em lençol branco e colocadas em caminhões, né, e transportadas para o cemitério na Várzea, onde foram sepultadas em valas comuns, não é? Cobertas, separadas por camada de cal e terra. São imagens fortes dessa época, que, como sabem, as fotografias, mais do que ilustrar, ajudam-nos, são importantes fontes de pesquisa e produção de conhecimentos científicos. Então, essas imagens permitem-nos também trabalhar um pouco essas temáticas, e temos outras imagens que nos permitem, então, trabalhar temáticas diversas aqui em Cabo Verde. Aqui temos uma imagem,
construir este monumento, que é uma homenagem a todas as vítimas desse dia, desse desastre de assistência, e foi instalado perto do Arquivo Nacional de Cabo Verde, que é onde hoje é os serviços de telecom, telefones, né, serviços públicos de comunicação. Foi ali nesse espaço que ocorreu então esse acidente, em 1949. Uma outra das consequências, além de mortes, como disse, é a imigração. Para além de imigração, temos também a imigração, a saída de pessoas do interior para as cidades e a saída também de uma ilha para outra. Como disse há bocado, praia funcionava como um porto de abrigo, então havia muita movimentação, quer interna, quer para o exterior. Aqui estamos a realçar a imigração como uma fuga à seca e às fomes. A imigração levou então para a terra longe, Estados Unidos da América, Senegal, América Latina, Europa e outras colónias portuguesas, como São Tomé, Angola e Moçambique, grandes contingentes de cabo-verdianos. Emigrar, nessa altura, era um anseio do povo das ilhas para fugir à fome e à miséria num arquipélago ciclicamente assolado por graves crises agrícolas e de fomes. A imigração para São Tomé tratava-se de uma imigração forçada em que os primeiros contratados para serviços agrícolas foram por 5 anos e com um exíguo salário de 2.000 reais mensais, alimento e tratamento médico, ou seja, as autoridades incentivavam as pessoas a fazerem passagem e outras regalias para saírem, para aliviar então as ilhas. Quanto menos boca para alimentar, era melhor. Então, facilitavam essa imigração, sobretudo para São Tomé e para Angola, para aliviar as ilhas. A primeira grande leva para São Tomé ocorreu, segundo dados, nas fomes de 1864 e 1866, a grave crise que devastou as ilhas. Estima-se que só na Ilha de Santiago, a Ilha de Santiago deve ter perdido, durante o ano de 1903, para cima de 18 mil habitantes, devido às mortes e à imigração, e que de 1946 a 47 tenham saído cerca de 20 mil almas do arquipélago para o exterior. Defendia-se então, como disse no início, há bocado, que também imigrava-se para os Estados Unidos, defendia-se essa imigração porque, para além de ajudar a aliviar, aumentava, porque as pessoas também, quando imigravam, ainda hoje apoiam quem fica, com as remessas que chegam. Então, temos aqui uma citação que ilustra isto. Defendia-se a imigração para os Estados Unidos, porque além de diminuir o número dos consumidores, aumentava os meios de combate à crise. Quando vêm os americanizados, bastante dinheiro e roupas ficam na terra pela família, parente e até amigos. Aqui temos uma imagem que certamente vão usar na exposição, que o Dr. Gabriel falou aqui ontem, não é? As portas da Macaronésia. Este porto é muito. A imagem deste porto é muito forte para os cabo-verdianos, porque foi daqui que partiram então todos esses cabo-verdianos fugindo da fome e da seca. Mas a imigração para São Tomé era tida como prejudicial, porque, para além de contribuir para a diminuição da mão de obra ativa, os contratados regressavam pior do que quando saíram, na miséria e, sobretudo, enfraquecidos pela doença. E os contratados também há relatos de que sofriam muitos abusos na roça. De realçar que a saída de cabo-verdianos para o estrangeiro começou no final do século XVIII, através dos navios da pesca da baleia. Em Cabo Verde não se migrou só por causa das fomes, obviamente, fugindo da crise, emigrava-se também fugindo da crise, mas também emigrava-se por motivos profissionais e de estudo. De resto, como realça a Careira, os grandes fatores que impeliram os cabo-verdianos para a imigração, por vezes incontrolada, são as secas, as fomes, a defeitosa repartição das terras, a carga demográfica e o implícito desequilíbrio na produção e população. Bem, estas informações, para terminar, e as fotografias que aqui apresentamos revelam um período escuro, negro,
da nossa história, marcado por muitos anos de sofrimento, desespero, êxodo, lares e famílias desfeitos, propriedades confiscadas ou vendidas para aliviar a fome, roubos e miséria de inúmeros cabo-verdianos cuja luta pela sobrevivência na dita Ilha da Felicidade não foi fácil, devido à insularidade e à seca que desde o início afetou as ilhas. Ainda hoje, Cabo Verde sofre com a falta de chuvas. Recentemente tivemos 3 anos de seca, mais as consequências da Covid, mais agora com a guerra, não é? A situação não é fácil, assim como estamos a ver em outras paragens. Mas hoje, graças a Deus, graças ao esforço coletivo das autoridades, dos cabo-verdianos imigrados, dos cabo-verdianos nas ilhas, dos parceiros internacionais, a fome foi erradicada. Hoje já ninguém morre de fome, apesar de algumas bolsas ainda da pobreza, que ainda, como em todo lado, constata-se, mas já ninguém morre de fome nas ilhas. Tendo em conta que estivemos aqui a apresentar, não é, imagens fortes, que, sobretudo a essa hora da manhã, vamos então concluir com umas fotografias representativas de Cabo Verde quando chove, ou seja, no período das águas, e onde a cor verde, que é a cor da esperança, em Cabo Verde, verde, e acho que no mundo inteiro é a cor da esperança, não é? Sobretudo para os homens do campo. Quando chove, é a alegria de todos, porque há essa garantia de que vamos ter boa produção agrícola. Então, agradeci a vossa atenção para estas imagens. Tinha aqui uma música, mas acho que não funciona. Deixa só ver. Deixa dar antes para ver se sai. Muito obrigada pela vossa atenção.